Cheguei. Oi. Oi, Tara Joker. Boa noite. Como tá? Essa música maravilhosa, socorro. Até agora. Bom. Legal. Vamos ver se eu vou gostar desse jogo. Seu bunda mole. Oi, Antônio. Ok. Pac-Man, né? É um jogo simples. A gente vai. Já vai começando, beleza? Por favor, me deixa jogar. Oh, merda. Eu apertei pro lado errado sem querer. Tudo bem, essa é só a primeira partida. E aí? Tudo bom? Tudo bom, Taro. Oi, Antônio. Oi, que sendo coach. Que sendo. Meu Deus, tô entendendo nada. Ok. Tô escutando sua voz pra praticamente só não ouvir direito. Alô. Por quê? Tem algum problema com o som? Gente, tem algum problema com o som? Alô, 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 alô. Tá, vamos ver. Eu tenho que pegar essas fantasminhas aqui e mandar pros que estão me seguindo. Opa! Ok, eu preciso melhorar um pouco no meu Pac-Man. Pior que tá mais no direito do que no esquerdo. Chega mais perto, não adianta, a saída do som tá mais no fone direito do que no esquerdo. Não, mas isso não devia estar acontecendo. Isso que tá acontecendo, todo o som do jogo tá. O som do jogo também tá assim. Opa, opa! Tá muito maneiro os visuais. Ah, merda. Oh, meu Deus. Ah.
Ah, que merda. Ah, enfim. Cara, eu não sei o que há, que eu não tive. Esse jogo não tá no. Rapidão. Escutando sua voz no fone direito. Será? É só a minha voz que tá só no direito. Vocês podem confirmar isso pra mim? Se o jogo tá. Também tá nessa. Enfim. Primeiramente. Eu não devia. Eu não vou conseguir ler os comentários e jogar. Ah, meu. Oh, quase. Tá. Eu vim barganhar. Não sei o que tá acontecendo. Meu Deus, eles estão andando agora. Ah! Ok. Ok, vamos lá. Chegar mais perto não adianta. Duas caras se dizia amigão do Mario, mas agora tá aí o assassino dele. Olha. Será que ele é um assassino mesmo? Ou será que ele tá aí pra permitir que o Mario se salve da morte? O jogo acho que tá normal, mas a sua voz tá coisada. Ah, deixa. É, tá estranho mesmo. Por quê? Porque. Alô? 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 Não. Alô? Por algum motivo ele tá mais baixo. Puta que pariu, viu? Alô? Alô, alô, alô? Não. Alô? Por que ele tá assim? Eu não sei o que tá acontecendo. Mas se eu fizer assim. Assim. Eu acho que agora tá equalizado.
Mas eu não sei porque tá assim. Porque ele tá com o volume errado. Espero terminar de baixar no meu eShop Gringa. Já que a eShop brasileira tá trolando. Vamos jogar tá ok. Não. É qualidade mais baixo. Rapidão. Alô? Alô, alô, alô. Acho que voltou ao normal. Alô, alô, alô. É, tá melhor. Acho que tá melhor, né? Pá, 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 pá. Beleza, foi só reiniciar o microfone. Ok, vamos demais. Mais Pac-Man. Eu não devo ficar muito tempo nesse jogo, eu não sei se dá pra ficar muito tempo. Ficar 2 horas jogando. Eu não bati no microfone, só... Opa! Acabou. Meu Deus, esses Pac-Manzinho. Então, esses Pac-Man de outras cores aí, eles vêm pra me parar, né? Pra me desacelerar. Eu acho que o Pac-Man vermelho deve me matar direto. Opa, que eu. Ah, meu Deus, ah, meu Deus, ah, meu Deus. Vai com a Ed. Ah, que merda. Oh, meu Deus. Não! Ah! Quantos faltavam? Tipo, 5? Foi o 8º lugar. É. Ok, ok. Tô pegando o jeito desse jogo. Já... Hoje eu tô meio meh, então se eu falar pouco, por favor, não estranhe. Ah, tudo bem. Não tem problema.
Mas que palhaçada de jogo é esse? Isso aí é Pac-Man Battle Royale. Você acredita, você imaginava que ia viver pra ver isso? Bom. Uma mão. Muito bom. Gostei desse loading. Tá jogando com Joy-Con ou pra controller? Pra controller. Não, é. Oh, porra. O interessante é que esse jogo é muito mais fácil de perder por besteira do que o Tetris. Não. Oh, porra, sai daqui. Olha lá, não. Somos satisfatórios. Não. Tudo bem. Minha ideia de ouro é lançar o Donkey Kong com o número de jogadores sendo igual ao número de metros no nome de cada fase. Normalmente é muito gostosinho matar uma fila inteira de fantasmas. Eu gostei.
fico achando que um monte de coisa, mas aí no final não foi tão bem assim. Até eu achava que eu tava mais pra frente nesse. Oh, porra, eu tento jogar com a... Ah, não! Tô ruim, mas tudo bem, eu vou aprendendo. Faz um monte de jogada perfeita, melhor jogada do mundo. Rank 98. Eu só tô no pior lugar. Merda. Ok. Não. Não. Ah, meu Deus. Caraca, olha o tanto de bicho vermelho. Um,
Assim não dá. Mas tudo bem, tudo bem. Que lugar que fiquei? Quinto. Cara, que ainda tem que melhorar. Não vai dividir alimento hoje, não. Vocês querem um chocolate? Ovo de Páscoa. Vocês sabem que cada fantasma tem um seu jeito específico de se comportar? Pera, dá pra fazer uma fila gigantesca, será? Deixa eu tentar fazer isso. Não. Acho que dá pra fazer uma fila ainda maior. Cara, eu quero muito fazer uma fila de 50 fantasmas. Difícil. Oi, Gustavo. Olha que agonia do Pac-Man vermelho pertinho de você. Não conseguindo fugir porque os brancos estavam te segurando. É difícil. Beber água, beber água. Sabe que cada fantasma tem um comportamento diferente? Eles não são aleatórios. Eu não sei exatamente qual é o comportamento específico de cada um. Eu tenho quase certeza que o vermelho é o que corre atrás de você. Os outros, cada um tem sua coisa. Olha só. Vem cá, vem cá, vem cá. Oh, delícia. Meu erro tá sendo. Tá, tudo bem. Como assim, os fantasmas não fazem as mesmas coisas? Pois é, tem um que te segue, tem um que fica tentando circular pra te fazer, pra te encurralar, tem um que meio que foge de você, e tem um que é meio carta coringa, ele faz qualquer coisa, ele fica feito maluco na fase. Opa.
Ah, quero fazer um negócio gigante. Aí o Clyde eu acho que é o que vai aleatório. Ah, isso vai ser delicioso. Não, porra. Cadê? Ah, não, vou morrer. Tentando fazer umas manobras aqui, mas tá difícil. É bom mesmo o pack 99? É maneiro. Não é uma coisa que eu vou ficar jogando 2 horas seguidas sem parar, mas... Vem aqui. Eita porra, pra que tudo isso? Ah, não! Fiz besteira. Eu vou fazer uma fila de 50 bichos. Marca o que eu tô falando. Ei, pesudo. Live será quanto eu vou jogar as outro jogo? Eu vou jogar outro jogo. Eu acho que eu vou jogar Ori. Faz tempo que eu não jogo. Mas veremos, veremos. E caralho. Bora, bora, bora. Eu não posso ir ali, porque... Tudo bem aqui. Pronto. Eu vou tentar... Mais um... Ah, vou morrer. Sai. Ali! Bora, bora, bora. Fazer uma fila. Ah, não dá pra aumentar mais. Beleza. Não! Não! Ah! Porra, Inky! Ah, cada um deles tem um nome, eu não sei se vocês sabem disso. O nome deles são... O azul é o Inky, o vermelho é o Blink, o rosa é o Pink, e
Laranja é o Clyde. Inky, Blinky, Pinky e Clyde. Você realmente está fazendo uma fila de fantasmas pelos seus fantasmas. Ah, não deu bom fazer a fila de fantasma gigante. Eu devo dizer que estou decepcionado com o resultado. Isso dá pra fazer até um certo ponto. Não, ah, caralho. Clyde, Clyde, porque foda-se terminação com Inky. Ah, não dava. Ele não recebeu o memorando. Esse labirinto é diferente. Não, essa é a impressão minha. Ai, que Ok. Não. Mais 10 pessoas. Ah, não era pra ser ganancioso, bora lá.
Consegui. Tá, eu consigo. Eu tenho uma estratégia. E é só empregá-la direito que eu sou capaz de ganhar. Aê! Porra! Vamos tentar ganhar mais uma. Pra mostrar que não foi por sorte. Zero o jogo, rola os créditos. Mas já? Caraca, gente. Amanhã deixar os fantasmas virem até você. Não seja muito ganancioso, sabe? Cadê eu? Ah, meu Deus. Toma cuidado com os fantasmas. Ok, tem alguém bom jogando aqui. Não, ah, porra! Eu fui em cima do bicho vermelho. Tudo bem. Tudo bem. Eu tô chegando lá no final. Bora! Isso foi excelente. Foi bom pra vocês? Uhul!
Tem que lembrar de usar todas as Power Pellets antes de pegar a fruta. Às vezes tem. Os bichos chegam meio de surpresa. Mas tudo bem. Meu querido, eu vou me despedindo aqui, perdão por não ficar igual ontem, falando, brincando e por estar saindo cedo. Boa live. Não, tô sem. Oh, sem problema. Permita-se ir quando você quiser. E também estar aqui como você quiser. Você pode ficar calado. Ficar o dia inteiro aqui sem falar uma palavra. Se for assim que você estiver no mood, não se obrigue. Eu gosto muito da poluição sonora e visual que é esse jogo. Isso é tipo. Eu me sinto numa festa. Sai de mim! Numa balada. Maneiríssima. Último instante. Saco. Tudo bem. Oh, não.
tentou me pegar, mas deu não. Ah, não. Fui pro lado errado. Eu tentei pegar a bolinha e ir embora sem tocar no vermelho, mas não deu. Ô louco, só vi agora esse Pac-Man vermelho. É, não toca neles. Vou ganhar minha segunda partida ainda hoje. As partidas que eu não ganho de... que eu não ganho no Tetris, eu vou ganhar aqui hoje. Caraca, já? Cheguei em 50, bora. Vai ser nessa. Ah, não. Ah, galera. Perdi o combo. Porra.
Não, ah, meu Deus. Ah. Top 10, né? Top 10. Merda. Eu sei que tem pouca gente assistindo, mas eu tô adorando. Tô adorando mais do que eu esperava, inclusive. As primeiras mortes são tudo por burrice, né? Tipo o que eu fiz agora. Eu não consigo jogar em outro modo, só jogo no modo counter. Ah, eu não vi o MLL. É que eu sou bom em Tetris e era no Mario, eu sou ruim no Pac-Man. Ai, ai. Ah, é... É diferente o Tetris, não dá pra aplicar a mesma mentalidade que você aplica em Mario. Não. Ah. Ok, bora. Cheguei em 50, 50, 50. Yes!
É, toma essa, achavam que eu não ia. Que eu não ia conseguir, mas eu consegui. Bora chegar em 60 agora. Yes! 70? Não! Não! Ah, merda! Fiquei ansioso. Opa, tomei raid. Calma aí, gente, calma aí. Ah, caralho. Oh, não. Ah, filho da mãe. Oh, não. Oh, Deus. Ah, jaca. Não, não é jaca. É... Caralho. Ah, meu Deus. Caralho. Caraca! Ele tava rápido demais. Oi, gente. Ariel, obrigado pela raid. Ah, tava jogando com o Donkey Kong com o Alisson, né? Porra, fiquei em segundo. E aí, Kikador dos Sete Reinos. Fiz raid da fase das plataformas assassinas. Qual é a fase das plataformas assassinas no Donkey Kong Country? Obrigado pelos beats, Ariel. Ligonati, e aí? Cheguei. Oi, Vic Cheiroso, oi, Adson. Explica o que tá rolando. Nossa, chegou com... Comprando um negócio de escolher personagem do Smash. Eu nem tô jogando Smash. Ai, ai. Mas eu posso te dar o dinheiro de volta se você quiser. Explica o que tá rolando. Eu tô jogando Pac-Man 99. Eu sou uma pessoa contra 99 pessoas. São 99 pessoas umas contra as outras. É um Battle Royale de Pac-Man. E basicamente você vai comendo fantasminha. Você pega esses fantasminhas menores aí pra aumentar o número de fantasmas na tela. Aí você pega o Power Pellet, como eles chamam, né, a bolinha. E mete bronca nos fantasmas. Quando você faz isso, você manda esses Pac-Manzinhos que são só a silhueta deles para as outras pessoas. E quando uma pessoa toca neles, ela fica. Ela fica um pouquinho mais lenta por um instante. E isso
te atrapalha pra fugir dos fantasmas, né? E o objetivo é fazer a outra pessoa morrer com o fantasma dela, os fantasmas dela. No caso, quando cada fantasminha desse que eu como é um fantasma no outro cara. Eu tô focando agora nas pessoas que estão me atacando, então quando uma pessoa mira em mim, eu mando todo o fantasma que eu pego pra essa pessoa. ¿50 de novo? Não foi 50. Oh não, os bichos estão só lá em cima. Ainda bem. Vai lá, combo de 70, hein? Combo de 70. Não! Oh, yes! Combo de 100. Não! Os bichos estão fugindo. Oh não. Eu tentei fazer um combo de 100. Não deu bom. Acabei perdendo por causa disso, por causa da minha ganância. Mas tudo bem. Ah, ou aquelas Platform Peril. Uhum. Perdi de novo no top 40, mas fiz um combo de 126! Ah não, agora considero isso um desafio. Mas já sei o que fazer. Ah, merda. Eu não devia ter feito isso. Isso atrapalha muito minha. Mas tudo bem. Não, vou perder o combo. Tudo bem. Não força. Ah, meu Deus. Ah. Fui pego. Battle Royale de Pac-Man, a Nintendo não tem mais o que inventar. Ah, tem que inventar mesmo. É, quero mais Battle Royale de jogo antigo. Manda ver, quero nem saber. Quero Metroid 99, Zelda 36, Star Fox 64. Quero tudo isso. Vic, do que é a estampa da sua camisa? Ah, já mostro.
Ah, tem que correr atrás dos bichos. Putz, aqui não tem uma Power Pellet. Ah. Sai. Não. É que meio vermelho pode atrapalhar. E aí, como é que eu já ganhei alguma? Ganhei uma. É. Ah, sim. Ah, porra. Calma aí. Deixa eu sair. O ventilador de vez em quando faz muito barulho. Muito barulho. Ah, bem. É. Coed, minha camiseta da Turma da Mônica. São as onomatopeias. Ah, deixa eu mostrar aqui melhor. Brum, pof, crack, crass, tum. Pera, tá. Ah, tá. Mirrored. Deixa eu ver se eu consigo desmirrorar. Eu fiz besteira. Que estranho, não tem. O que tem pra inverter. Enfim. Tem pra inverter vertical, mas não tem pra inverter horizontal. Que estranho. Camiseta da Chico Rei. Eu acho que é da Chico Rei. É uma loja muito boa brasileira de camiseta. Eu recomendo que vocês dêem uma olhada. É, e eu quero dizer, eu fiz essa de graça com a Ed, mas eu quero que você saiba que agora tem uma recompensa na live para você pedir para eu mostrar a camiseta. Cadê? Se chama Mostra a Camiseta Aí. É. Mas enfim, e aí, Luan? Nintendo sabe que dá pra deixar Mario 35 e lançar o Pac-Man 35, né? É. Nossa, o Battle Royale de Star Fox ia ser tudo. Ou, eu falei de brincadeira, mas seria muito maneiro. Seria muito legal jogar de folga até amanhã. E Comic Con, já ganhou alguma? Já. Ficou em segundo na rede quando chegou, é verdade. E eu vou ganhar mais uma.
Meu objetivo é ganhar mais uma. E depois a gente pode partir pro Fall Guys, sei lá. Essa aqui? Não, não é essa aqui. Era todo um combo. Não, ah, fiz besteira. Tudo bem. Ah, tô chegando em 100. Não, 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 não. Yes. Não. Vou chegar em 100, vou chegar em 100. Bora. Bora. Agora eu quero mais. Quero mais. A ganância do ser humano vai ser o fim dele. Ok. Não. Quase cheguei em 150. Não! Ah, oh, meu Deus. Cara, que eu não sei se vocês viram meu reflexo de ninja. Oh, oh não, não. Oh não. Carai! Não, não! Segundo lugar de novo. Fez 149, pois é. Pelo menos isso.
Gostei, obrigado. Mas tipo, porque eu tô sem nenhuma coisa. Não. Ah, não. Ah, tudo bem. Para de pegar os power pellets de toa, cara. Ô, Luan, você quer que eu faça 5 flexões já que eu perdi? Ou... Ou você só quer o dinheiro de volta? Mesmo. Ah, ah, meu Deus, ah, meu Deus, ah, meu Deus. Eu gosto do... Eu tô gostando do Pac-Man porque... Ele dura... Ele é mais dinâmico, eu diria. Ah, enfim, Ariel, obrigado pelos beats. Olha só, já, eu cheguei nos 90% já. Você foi uma das pessoas que mais doou, inclusive. Pra esse... Não, não, não. Ah, meu Deus. Deixa eu... Bora, bora, bora. Quantos faltam? Ah, sacanagem. Porra, segundo lugar de novo. Ah, não, não. Duas vezes seguidas em segundo lugar, eu não aceito isso não. Eu vou ganhar. Não tô entendendo absolutamente nada, mas esse show de luz tá legal. Você pega fantasma pra mandar Pac-Mans pros outros caras. Quando uma pessoa bate no Pac-Man, ela fica um pouquinho mais... Ela fica um pouquinho mais lenta por um instante muito breve. Capture?
Delícia. A cada fantasma que você manda, você manda um desses bichos aí. Aí o objetivo é se atrapalhar a pessoa o suficiente pra ela tomar KO. Aí tem esses fantasmas que formam uma trilha, né, atrás de um dos fantasmas principais. E te dá mais fantasmas pra você mandar para os inimigos. Oh, caralho. Não. Oh, caralho! Oh, não. Vou ter que me livrar dos vermelhos. Pra me livrar dos vermelhos, eu tenho que pegar a fruta. Ah, ok. Não! Ah! Esse jogo não vai sair na eShop BR, não? Não sei, cara, não sei. Eu tive que ficar... Eu tive que botar na eShop canadense pra... Ou americana. Pra jogar. E aparentemente, se você bota na eShop brasileira pra tentar jogar, ele não deixa. Eu não sei por que isso, eu acho isso um absurdo. E aparentemente, tem a língua... Tem português brasileiro no jogo. Eu não sei se eu... Se eu entrar com o Switch no português BR, se vai aparecer. Ah, é muito bom fazer combo. Thank you.
Não. Ok. Não, porra! Era pra virar pra voltar, mas eu acabei... Tem PTBR sim. Pois é! Eu acho que ele ainda não saiu da loja BR porque algum estagiário maluco... incompetente não botou. Mas eles vão botar em algum momento. Rank dos 99,85, tipo, qual eu acho melhor, qual eu... Ah, então... Eu acho que, por enquanto, é Tetris em primeiro, esse em segundo e Mario em terceiro. Mario é legal, mas... Não me apeteceu muito. E eu acho que muito disso é por causa do... É por ele ter sido jogável só por um tempo. Oh, não! Ainda tô no pouco. Ah, perdi o combo. Tudo bem. Não. Oh, Deus. Ah. Saco. O jogo tá divertido, tô com preguiça de trocar a eShop. Tá divertido. Acho que Mario acaba não tendo uma rejogabilidade tão boa quanto os outros. Eu acho que o negócio é que o Mario... Sei lá, ele não dá a sensação... Ele dá a sensação de que é um mod... Eu não sei, eu não sei. Uma parte foi o gosto ruim que ficou na boca por causa do... Por causa do... Opa, até dia 31 de março. Hip. É, a outra parte é que eu realmente não achei o jogo tão interessante, tanto que eu joguei pouco. Agora, esse daqui é um que, se eles não ficarem disponíveis, se não ficar disponível pro Brasil logo, eu vou perder o interesse em instantes. Porque eu não quero ficar com a loja canadense. Só pra jogar esse jogo.
Mas esse jogo é bem legal. Eu tô gostando muito mais do que eu esperava gostar. Agora, as piadas de ah, esse jogo matou. Foi esse jogo que matou o Mario, foi o Pac-Man que matou o Mario. Que besteira. Pô, cadê? Cadê as frutinhas? Eu vou morrer. É, a falta de frutinha me ferrou. Não joguei nenhum desses Battle Royale. Sou péssimo em tudo. Meu favorito ainda é Mario, porque é o único que eu sabia jogar. Eu ainda quero ganhar uma de Tetris, porque até hoje eu não ganhei uma de Tetris. Até hoje eu não ganhei nenhuma de Tetris em live. Eu quero ganhar uma em live pra eu poder falar. É isso, acabou. Mas bem, eu não vou repetir o discurso de que o Mario não me apeteceu, né? Ah, não, ainda dá pra. Quem não percebeu, esses Pac-Manzinhos, eles desaparecem quando você come uma Power Pellet. E eu acho que as frutas aparecem quando você come bastante das pelletzinhas normais. Muito international ele dizendo pellet. Ih, carai. Ah, porra. Que não, porra. Travadinha me...
me fez não fazer a curva no lugar certo. Saco. É muito delicioso fazer vários fantasmas de uma vez. O som não tá saindo na live? Quê? O som do jogo? Ixi, calma aí. Eu ainda consegui não ser o primeiro a morrer. Tenta de novo aí, o. Guarda esse comando aí, o Raft, pra quando ganhar, porra. Na verdade, se eu ganhar, você só bicampeão. Meu Deus, meu Deus. Quase. Ah, porra. Não. Ah, meu Deus. Sacanagem. Ah,
É engraçado que momentos atrás eu tava falando, ah, esse jogo é legal, mas não é um jogo que eu me vejo fazendo uma live de 2 horas. Eu vou completar 2 horas daqui a 5 minutos. Ready. Tá rindo do quê? Ixi, rapaz, tô fazendo besteira. Tudo bem, deu bom. Bora! Delícia. Deve ter comido a maçã. Cadê? Porra! Segundo lugar de novo, eu não acredito nisso. Sabe o que esse símbolo do cara. Sabe o que esse símbolo do cara significa? Significa que. Ah, é ele que me matou. Ok. Ah, que rápido. É o. O meu, o quê? Meu quarto segundo lugar da noite? Eu vou ganhar essa porra. Eu vou ganhar mais um, eu não ligo. Eu tenho uma estratégia, ela funciona. E eu aprendi a jogar. Já aprendi a jogar no modo. Fucking rápido pra caralho.
Porra. Oh, merda. Fudeu, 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 fudeu. Tá. Eu acho que na primeira metade eu vou pro nocaute. Na segunda metade eu vou pra me defender. É isso. Esse jogo é muito maneiro. Ei, Kezano, ganhou uma. Boa. Que prazeroso, não entendi nada, mas pareceu bom. Cara, Luan, olha, você tem esses fantasminhas que você bota numa fileira atrás de um dos fantasmas maiores. Eles ajudam pra... A contar kills aí pra jogar nos seus inimigos. Ah! Excelente. E aí, tipo, você junta mó galerinha atrás de um fantasma. E aí quando você pega o negócio é só fazer a festa. Ah. Eita. Ixi. Não, tudo bem, vai dar bom. Ah, pera, já tá num ponto que não é bom mais. Oh, não.
Não, não. Ah, meu Deus. Essa, vocês duvidaram de mim, mas eu consegui. Um beijo para todos que estão assistindo nesse momento. Eu só queria dizer que... Como são os vegetais, crianças? Eu... Espero que tenha. Bem. Parabéns. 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 Pronto, por hoje chega. Duas horas pra ganhar duas vezes, acho que tá numa média boa. Uma vitória por hora. Olha, eu gostei. Eu não sei o que eles pretendem fazer com esse jogo. Tipo, no futuro e tudo mais. Não. Não sei o que eles pretendem fazer no futuro com esse jogo, mas... Isso é muito legal. Ah, tem do map. Jintang. Wow. Esse é bem legal, mas deve ser muito difícil de entender o que tá acontecendo. Tipo, tem uns que são bacana, mas você vai ter dificuldade de entender. Ah, isso é muito legal. Pena que você precisa comprar. Que treco feio. A chave do seu coração, gata. Luan, você quer jogar alguma coisa? Acho estranho esses 99 ser exclusivo do Switch. Ah, eu imagino que a Nintendo... Eita, raid do Shooting Star Red, oh! Oi, boa noite. Estava jogando... Ah, rapidão, antes de... Smash. Estava jogando Retro? Smash ou Monster Hunter? Bom, visto que a gente jogou Monster Hunter essa segunda, eu animo um Smash. Macaco que peida. Que você tava jogando, Shun Star? Red. Que você tava jogando, Red? É...
Primal Rage. Coisa mais horrível de... Ai, ai. Divertido, Pac-Man. Luan, você já sabe, né? Ah! Ora, ora, ora! Olha, ele provou Overwatch. Não, eu não vou jogar Overwatch. É o que imita como então. Se o Gu já fosse, tivesse entrado? Eu só vim pra cá porque o Luan disse que ia jogar Smash comigo, então... Esse povo, verdade? Esse povo que fica usando seu servidor pra jogar Overwatch, coisa feia. Pois é. Não sabem que é regra não jogar, não sabem que é regra... Enfim, Sugar Amy, obrigado por... Nossa, Sugar Amy, obrigado Sugar por seguir. Daddy. Sugar Daddy, Sugar Mommy. Obrigado por seguir, bem-vindo ou bem-vinda. Oh, tá muito bom, parabéns, viu, seu cocô? Fala, vou dormir, beleza. Deve ter evento, possivelmente. Realmente. Tá tendo evento mesmo. Do quê? Ah, só do Overwatch? Não tô falando do Overwatch. Ah, então, tá. Ué, evento do quê? Essa que arcade deve ser boa. Não tem nenhum outro evento acontecendo. Aí, deixa eu... Já vou entrar aqui no Smash. Te esperar. Porque... Bora, último, então, vai. Bota, deixa eu mudar a fita. Ainda... Olha só o que eu vou jogar. Vocês ainda não... Você ainda vai jogar uma. A última pra acabar. Olha o nível. Conversa com o chat aí, enquanto isso. Ah não, ganhei o nível agora. Posso parar, na verdade.